Passando a mensagem, aprendo a lição. Transporto o coragem, humildade é a sina que na minha vida nunca vai deixar de existir. É hora de viver e aprender que o que temos a fazer é não deixar o que está a acontecer. Sociedade dividida pela atual situação, de fato e gravata causa a desintegração. Em vez de ver o que está a acontecer, como uma mãe sem nada ter para dar ao filho de comer, eles não nos vão parar de enganar com falsas promessas que o país um dia vai mudar. Há algo a fazer pelo um país corrompido que precisa de vencer. Eles não nos vão parar de enganar com falsas promessas que o país um dia vai mudar. Há algo a fazer pelo um país corrompido que precisa de crescer. Positividade e a vibração do reggae, para poderes dançar, para poderes cantar. Oh, na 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 na, quero ouvir. Oh, na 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 na. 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 Mostro o meu caminho com motivação, levando a música como forma de inspiração. Cansadas de opressão, resistem ao poder em busca de uma solução, fazendo com que suas vozes sejam ouvidas perante um sistema que não mostra saídas. Mas aqui não mora a desmotivação, pelas ruas caminhamos promovendo a união. Yeah man, this is promised land.